Engeform é uma empresa de grande porte. Ela atua no segmento de construção civil. Nossos ramos de atividade são principalmente engenharia, empreendimentos imobiliários, energia e concessão. Nós temos muitas unidades de negócio, muitas obras distribuídas pelo Brasil inteiro. Então imagina como administrar isso num escritório central. Nós também já tínhamos uma base instalada numa solução de gerenciamento eletrônico de documentos e do BPM de processos. Hoje o Fluig constitui um pilar importante da estratégia da área de TI da Engeform, né? Através dela, de nós conseguirmos apoiar os nossos desafios de crescimento, tanto de receita quanto de margem. O grande atrativo é a facilidade de uso. Então, uma interface que permitisse uma facilidade, até de uma maneira intuitiva, isso foi um grande diferencial. A facilidade da implantação. Basicamente, nós conseguimos fazer a implantação do Fluig num prazo de um mês. Então, como é que nós vamos envolver esse universo de pessoas dentro de um canal de comunicação? Primeiro que nós também precisávamos comunicar a cultura da empresa, né? E aí quando você parte para uma plataforma de colaboração, onde essa comunicação ela está acessível a todos, né? Isso gera novos paradigmas dentro da empresa. Então, ela passa de ser uma comunicação passiva, eu meramente recebo e sou informado, mas ela também é ativa. Eu consigo, de certa forma, expressar opiniões, sugestões, uma gestão de conhecimento, né? Até fomentar um ambiente de inovação. No primeiro momento, nós começamos trabalhando com todas as informações relacionadas à administração contratual, né? Funcionários, contratos, etc. Trabalhamos com conteúdos relacionados à gestão, custo, orçamentos, planejamentos e alguns processos. Nós iniciamos a implantação com 5 processos e desenvolvemos um cronograma de implantação gradativa desses novos processos. Primeiro até para sedimentar o uso e a utilização, né? Conseguir esse comprometimento de todos os funcionários. Então hoje nós temos todas as obras espalhadas, gerando um volume muito grande de compras. Isso gera um processo de pagamentos, precisam ser tratados, né, em todas as unidades, em todos os nossos empreendimentos e depois remetida para o escritório central onde eles são trabalhados, processados e depois arquivados, né? Então tem todo esse processo, muitas vezes burocrático, né, diversas assinaturas, talvez compondo 5, 6 ou de vez em quando até 8 assinaturas num processo de pagamento, começam a gerar gargalos também. E a plataforma? Essa plataforma de colaboração, quando nós trouxemos esse workflow para dentro do Fluig, nós conseguimos também começar a mensurar, monitorar onde estão os gargalos, aonde determinado processo parou, isso garantindo ali a vazão na tesouraria, né, do contas a pagar, que com o crescimento também, o volume de pagamentos hoje quase que dobrou nos últimos 2 anos. E uma consequência disso é estruturar um arquivo eletrônico dessas notas fiscais, desses processos, dessas memórias, das medições desses pagamentos para uma eventual prestação de contas ou alguma dúvida, como é que eu consigo recuperar um processo de pagamento, né, a documentação, os documentos comprobatórios de um processo de pagamento de uma forma rápida, ágil. Então eu tenho tudo isso estruturado, tanto no Fluig quanto na integração entre o RP. Do RP eu consigo acessar toda essa documentação armazenada na plataforma. A nossa visão do Fluig, né, ou essa plataforma de colaboração, então, quando a gente pega todas as funcionalidades dela, né, o BPM, o GED, as interações sociais, é que ela vem a ser um componente, um diferencial para sustentar, para ser um parceiro no crescimento da empresa. O maior ativo hoje é o conhecimento em si. Então, como é que a gente consegue tirar o foco da execução operacional para uma gestão, para essa melhoria contínua? O Fluig ele permite. Então hoje ela é um componente fundamental para conseguirmos essa centralização de documentação, informações e conhecimento também da empresa como um todo, né? Cada vez mais fortalecendo a imagem da TI como um parceiro estratégico do negócio da empresa.